Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu quero ensinar para vocês esse barrado que eu estou apaixonada, simples demais. Eu acho que vocês já perceberam que eu gosto de coisas simples, né? Tudo que eu faço é simples, mas me encanta demais essas coisas simples e delicadas. Olha que encanto, gente. Essas florzinhas, é um bico de crochê carreira única, bico, barrado, como você queira falar, se expressar. E olha só, que encanto, que encanto. Eu estou apaixonada por esse barradinho. E aí eu resolvi fazer o vídeo aqui pra você, ensinando pra você como que você faz, ok? Vamos lá então? Antes disso, eu gostaria de pedir pra você deixar o seu like, tá? E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva pra me dar um apoio, ok? Desde já eu te agradeço. Vamos lá então? Bom, vamos lá então? Olha só, eu já adiantei um aqui, tá? E aqui, caminhei fazendo quatro correntinhas. Introduzi a agulha, fiz um ponto baixo alongado, caminhei fazendo mais quatro correntinhas. E esse é o espaço entre uma florzinha e outra. Aqui eu já inicio a outra florzinha. Então, como você vai fazer? Vai levantar quatro correntinhas, duas, três, quatro. Vai fazer um ponto alto duplo. Introduzindo a agulha bem aqui embaixo do ponto baixo alongado. Aí vai. Tira dois, tira dois, tira dois. Ok? Mede aqui, espaço, vem, introduz a agulha e faz ponto baixo do caseado. Ok? E aí vai ficar aqui, ficar como se fosse uma argolinha, bem aqui, ó. Tá vendo? Que é exatamente essa argolinha aqui da florzinha, miolo da florzinha. Você vai virar o trabalho. Vira o trabalho. E aqui nessa alcinha, essa primeira alcinha, você vai introduzir a agulha e vai fazer um ponto baixo. Levanta três correntinhas. Faz um ponto alto alongado, ponto alto duplo. Mais um ponto alto duplo. Vai fazer três correntinhas e um ponto picô. Então, com essas três correntinhas, você vem aqui na pontinha dela, no começo dela, introduz a agulha, puxa e faz um ponto baixo, vira um ponto picô. Vai fazer mais um ponto alto duplo. Tira dois, tira dois, tira dois. Três correntinhas e desce e fecha com um ponto baixíssimo. Okay? Essas três correntinhas últimas que você faz é para você descer aqui para começar uma nova pétala. Ok? Então, fiz aqui a primeira pétala. Vamos para a segunda. Em cada alcinha, você vai colocar três pétalas. Então, aqui tem que colocar mais duas. Levanta três correntinhas. Um ponto alto duplo. Tira dois, tira dois, tira dois. Mais um ponto alto duplo. Tira dois, tira dois, tira dois. Três correntinhas para fazer o picô. Mais um ponto alto duplo. Dois, dois, dois. E agora para descer, três correntinhas. Prende ela com um ponto baixíssimo dentro da argola. Aí formou a segunda pétala, ok? Vamos para a terceira. Três correntinhas, ponto alto duplo, dois, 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 tira. Mais uma vez, ponto alto duplo, três correntinhas para fazer o picô, mais um ponto alto duplo, tira dois, tira dois, tira dois, e agora três correntinhas para descer. Introduz a agulha lá dentro da argola e faz um ponto baixíssimo. Pronto. Formou aqui as três primeiras pétalas. Certo? E ela vai ficar assim. Agora você vai virar o trabalho, passa a linha para o outro lado, tá? Puxa o fio aqui, introduz a agulha de novo.
E agora você vai fazer um ponto baixo dentro da outra argolinha, tá? Faz um ponto baixo, ergue três correntinhas, ponto alto duplo, mais um ponto alto duplo, três correntinhas para o picô. Ponto alto duplo. Três correntinhas para descer. Desce e fecha com ponto baixíssimo. Aí chega bem pro cantinho a pétala para poder ter espaço para caber mais duas aqui. Vamos lá, continuando. Próxima pétala. Três correntinhas. Dois pontos altos duplos. Três correntinhas para o picô. Mais um ponto alto duplo. Três correntinhas para descer. Observe que do lado de cá você faz três correntinhas e dois pontos altos duplos. Do outro lado você faz só um ponto alto duplo e as três correntinhas que é para descer. Novamente, sobe três correntinhas. Ponto alto duplo. Mais um ponto alto duplo. Três correntinhas para o picô. Uma, duas, três. Mais um ponto alto duplo. Três correntinhas para descer. Desce e fecha com ponto baixíssimo. E aqui já está pronta a florzinha. Ok? Ela vai ficar assim. A parte de baixo fica quase que colada no tecido, tá vendo? Essa parte aqui fica quase que colada no tecido. Olha que lindo, gente, esse trabalho. E aí, para fazer a próxima, você caminha fazendo, dando espaço aqui. Introduz a agulha aqui de novo. Na correntinha, faz uma, duas, três, quatro correntinhas. Vem, introduz a agulha no tecido para fazer o ponto baixo alongado do caseado. Faz mais uma, duas, três, quatro. De novo, mede o espaço e faz mais um ponto baixo alongado no tecido. A partir daqui, você já faz a próxima florzinha. Vamos lá, uma, duas, três, quatro. Ponto alto alongado, introduzindo a agulha no ponto baixo do tecido, que foi inserido no tecido. Tira dois, tira dois, tira dois. E aqui formou a argolinha onde você vai fazer as pétalas, tá? Mede aqui no tecido, introduz a agulha e fecha com ponto baixo alongado. Ok? Aqui ficou a argolinha da pétala. A argolinha da flor para fazer as pétalas, ok? Vou fazer mais uma aqui com vocês. Fazer a última aqui com vocês. Vai aqui, depois de feita a argolinha, bora virar o trabalho. Introduz a agulha dentro, pegando a de cima, e faz um ponto baixo. Três correntinhas. Dois pontos altos duplos. Três correntinhas para o picô. Mais um ponto alto duplo. Três correntinhas para descer. Desculpa. Desce lá e faz um ponto alto, um ponto baixíssimo. Novamente, três correntinhas. Dois, três. Viu como minha voz mudou, gente? Agora dois pontos altos duplo. Três correntinhas para o picô. Um ponto alto duplo.
Três correntinhas para descer. Desce e faz um ponto baixíssimo. Já formei mais duas pétalas. Novamente, três correntinhas para subir. Uma, duas, três. Dois pontos altos duplo. Três correntinhas para o picô. Um ponto alto duplo, que é o mesmo alongado, ponto alto alongado, tanto faz, duplo alongado é o mesmo. Três correntinhas para descer. Desce lá dentro da argolinha e faz um ponto baixíssimo. Pronto. Três pétalas estão prontas. Vamos virar o trabalho. Dobra aqui para trás, sim, para você trabalhar agora a outra argolinha. Introduz a agulha dentro da argolinha, aqui, e faz um ponto baixo, baixo bem no canto, certo? Erga três correntinhas, faz dois pontos altos duplos. Faz três correntinhas para o picô. Um ponto alto duplo. Três correntinhas para descer. Desce lá dentro da argolinha, introduz a agulha, faz um ponto baixíssimo. Puxa aqui pro cantinho para caber mais duas pétalas. Novamente, ergue três correntinhas, dois pontos altos duplos. Três correntinhas para o picô. Um ponto alto duplo e três correntinhas para descer. Desce dentro da argola e faz um ponto baixíssimo. Espera que eu peguei o ponto, peguei errado aqui. Dentro da argola faz um ponto baixíssimo, ok? Chega pro cantinho para caber mais uma pétala, que agora vai caber a última pétala. Vamos lá, três correntinhas para subir, dois pontos altos duplos. Três correntinhas para o picô. Um ponto alto duplo. Três correntinhas para descer. Desce e fecha com um ponto baixíssimo. E aqui está a outra florzinha. Ok? Estou trabalhando com a linha Anne e com a agulha de número 1,5. Olha. E aqui, mais uma vez, introduzo a agulha aqui no ponto, né? Introduzo a agulha aqui no fio. Faz quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. E vem aqui no tecido, faz o ponto baixo alongado. Mais uma vez, uma, duas, três, quatro. Vem no tecido, faz o ponto baixo alongado. A partir daqui, inicia-se a próxima florzinha. Okay? Vou parar por aqui, que eu creio que você já entendeu direitinho, né? Se você quiser passar uma colinha para que a florzinha se mantenha aberta, porque você percebe que ela vai fechando, né? Ela fica fechando. Aí você passa uma colinha só do lado de cá, ó, nessa parte de cá que vai colar no tecido, do lado direito do tecido, certo? Tem que ficar do lado direito, senão fica feio. Então você cola a lateral que está do lado direito do tecido. Você pode colar que vai ficar para ela se manter aberta. E é isso, gente. Fica essa delicadeza, essa fofura de barrado que eu amei. Carreira única, lindo demais. Então era isso que eu queria passar para vocês nesse vídeo, tá? Que Deus nos abençoe e até o próximo vídeo.